Certo. E aí, a gente tá indo pra onde? Pernambuco! Partiu, partiu, partiu. Olha pro céu, meu amor, vê como ele está lindo. Olha para aquele balão multicor que lá no céu vai sumindo. Da moça bonita da praia de Boa Viagem, da moça do meio da tarde de um domingo azul. Azul era bela e lijo era bela da tarde. Seus olhos azuis como a tarde, na tarde de um domingo azul, la bela e lijo. Viva Pernambuco! Viva! E cambalhota. Gente. Bora, gente. Abriu a geladeira abandonada da tela. Pode falar? Bora? Aqui. Bora, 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 vamos. Sai aqui da piscina, aqui do hotel onde a gente tá hospedado. E tamo indo conhecer o centro das galinhas. Centro de Porto de Galinhas. Ai, ai. E aí, tá bem? Tá com frio. Tá com frio. Tchau. A gente acordou 7 horas da manhã pra ir pra Porto de Galinha! Você pensa do futuro? Não dá uma curiosidade de saber como vai ser o futuro? Onde eles vão morar? Com quem que eles vão se casar? Eles vão estudar o quê? Quais serão as profissões deles? Né? Quais serão os seus sonhos? Suas frustrações? Se eu vou estar aqui para poder ver, se nós vamos poder ver. É verdade. Hoje é 27, é? Ou é 28? 27 de junho de 2022. Praia do Muro Alto, Porto de Galinhas, Pernambuco. Oi! Oi, Otávio! Estão gostando? Não, estou adorando. E você, Arthur? Thank you.
meu Deus! Passa assim, ó. Olha o filhotinho ali que acabou de nascer. É de ganso, né, Mery? Pode comer qualquer coisa. Olha só. Oi, bebê. Oi, bebê. Ah, que lindo. Joga a mãozinha pra cima com favor. Joga as suas mãos em cima com gentileza. Pro lado, pro outro. E o que é isso, meu querido? Só que eu gosto dessa vida, por favor. E no reflexo. Oi, Lili. A gente tá no monte. Monte Bom Jesus. Alô Brasil, estamos aqui no Monte Bom Jesus, no pico com a melhor vista de Caruaru. Otávio. Que? Ai! Ó outra. Ó várias. Cadê? Aqui, ó. Uma aqui, outra aqui. Duas, e outra três. Aqui. Ó, ó um monte. Não, estão vivas, Otávio. Estão andando, não tá vendo? Tem uma bem grande aí. Cadê? Tem duas ali. Eu sei. Ela vai dar um choque, mãe. Ela vai dar um choque. Só dá um cuidado, senão ela sobe no teu pé. Fica
Ela aqui é as russas, perto das Montserrat, serras pernambucanas. Mas, gente, é uma imagem muito linda, né? Pode ter um radar agora, pai. Essa seta aqui diminui. Radar de velocidade reportado à frente. Olha, apareceu. Imagina vir pra cá. Que lindo, tá? Deixa eu ver. Mostra aí, põe o celular. Põe o celular pra mostrar. Não, você põe, né? Eu tô dirigindo. É verdade. Tá. Tá, tem um radar aqui, já sabe. Deixa eu diminuir isso aqui pra conseguir ver. Deixa eu ver. É, se bem que aqui, ó, não dá pra ver, espera mais pra frente. Deixa eu dar um zoom aqui pra tentar mostrar mais longe. Peraí. Deixa eu pôr meu pod self. Ah, tá bom sim, tá. Vai funcionar. Ó, aqui, ó. Ali vai dar pra ver, vai dar uma visão bonita também. É que aqui tem as rochas, né? Aí não dá pra ver muito. Mas aqui, já, mais pra frente já dá. Olha, aqui ó. Que lindo! Muito bonito, os campos, né? Os campos verdes, pasto. Lindo mesmo. E aí, jovem? E aí? Oi, gente. Beleza? Sim, tudo bem. Pra onde a gente tá indo agora? Hotel e amanhã vai pra Fortaleza. Uhul! Deixa eu ajudar esse jovem aqui. Uhum. Olha que jovem organizado. Bora subir o aconchego do forró. Esse aqui, o nome é aconchego do forró. E olha que lugar legal. Vamos embora.